Vai te lascar, arrombado. Como é a história, homem? Pensando que eu sou algum idiota, é? Atola o dedo nessa porra. Se for pra fazer pergunta besta, não faça não. Bota pra arrombar nessa porra. Agora você vai pagar o mica-paca com meu, viu? Agora eu peguei num panelado de bosta.